ângulo aqui, aberto, né, para a lateral. Então, olha, a minha mão do chutou. Entro, giro, bato aqui, gira, quebra, puxa, segura aqui, joga, olha, pra cá, quebra, avança, ângulo, aqui, aberto, entra na lateral, então olha, minha mão do chutou, entro, giro, bato aqui, gira, quebra, puxa, segura aqui, joga, olha, pra cá, quebra, avança.